Olá, Mayara. Meu nome é Livonete, tenho 52 anos, moro no Distrito Federal. Iniciei na área de alimentação em 2019, quando eu fui convidada para ser gerente de uma produção de carnes de charque. E, devido à inexperiência, eu decidi fazer uma faculdade na área, né, segurança alimentar. E em 2020, eu buscando mais conhecimentos na internet, eu encontrei o seu curso Imersão, que seria em Goiânia na época, e devido à pandemia foi cancelado e ficou somente a opção online, né? E devido à faculdade, alguns impedimentos que eu tive, eu prorroguei bastante até iniciar, deixei para o último momento e enfim consegui terminar o curso agora. Nessa semana. Fiquei bastante satisfeita com o conteúdo. O que mais me impressionou foi a sua entrega de uma forma bastante generosa, respeitosa com todos os alunos, sempre atenta, respondendo às nossas dúvidas. E acho você excelente. Foi um bom investimento. E espero que agora em abril, ao terminar essa faculdade, eu consiga ter essa excelência, nas minhas consultorias, que eu consiga, fazer o que tem que ser feito, né? Conscientizar as pessoas em relação à segurança dos alimentos, na produção. E estou muito grata a tudo. Um beijo para você e para a sua equipe.